Oi! Nós estamos aqui no nosso quarto episódio dessa edição especial do Tempo de Natal. Nossa música sugerida para você, para o seu ministério, o mundo inteiro viu. Canto de comunhão para a missa do dia de Natal, para o dia 25. O refrão é retirado da antífona de comunhão do dia. Espero que você esteja gostando. Se não é inscrito ainda, se inscreve aqui no nosso canal, curta, compartilhe e deixe o seu comentário. Deus te abençoe. Y a palabra.